Torta Prestígio. Para o creme de coco vou utilizar leite condensado 200 gramas, açúcar refinado 185 gramas, coco em flocos fresco 150 gramas, água 100 ml, leite de coco 100 ml. Iniciando o preparo do creme, vou colocar todos os ingredientes em uma panela. Colocar o leite de coco. Coco fresco. O açúcar refinado. A água. O leite condensado. Vou misturar. Em seguida, ligar o fogo. E deixar cozinhar sempre mexendo até obter uma consistência de creme. Deixei o creme cozinhar por um tempo aproximado de 15 minutos. Agora já cheguei no ponto, já está desprendendo no fundo da panela, com textura de creme. Agora eu vou desligar o fogo e deixar esfriar. Iniciando a montagem da torta Prestígio, vou utilizar uma forma quadrada de 15 centímetros. Coloquei no fundo um isopor. Utilizando chantilly batido sabor chocolate, vou espalhar na lateral. Já untei a forma com óleo e com uma espátula vou espalhando. Em toda a lateral. Em seguida, vou colocar no fundo um pão de ló de chocolate quadrado de 13 centímetros. E vou acertar. Em seguida, vou espalhar o recheio de coco. Vou colocar outra fatia de massa. Vou apertar. Espalhar o restante do recheio. Colocar outra fatia de massa. Se você preferir, pode umedecer as massas utilizando uma calda de sua preferência.
e finalizar alisando a torta com chantilly de chocolate. Depois vou levar para gelar por 1 hora. Depois da torta prestígio gelada, desenformei e vou cobrir utilizando glaçagem de chocolate. Vou decorar a lateral da torta com coco fresco. Vou decorar a torta utilizando quadrados feitos com chocolate branco de tamanhos diferentes. Vou colocar a lateral. Está finalizada a torta prestígio.